Fala pessoal, aqui é Ricardo Silveira e sejam bem-vindos ao meu canal. O vídeo de hoje é sobre esse carinha aqui, o Xiaomi Redmi 5 Plus. Aparelho que traz muitos recursos dos seus antecessores, mas com diferenças bem marcantes. E agora já sabe, né? Se você curtir o aparelho, tem link para compra na descrição e comprando por lá você ajuda o canal a trazer mais vídeos. Então vem comigo para essa análise. Pessoal, antes de começar o vídeo, só um recado rápido. Se você ainda não é inscrito no canal, clica lá no botão inscrever-se e ative as notificações para dar aquela força e saber sempre que tiver vídeo novo. Ah, e é claro, já deixa aquele like que sempre ajuda demais. Valeu, pessoal! Temos um aparelho com poucas mudanças nesse quesito, mantendo características já presentes no Redmi Note 4X do ano passado, ou seja, traseira em metal, parte superior e inferior em plástico, câmera e sensores digitais centralizados no topo e o logo da Xiaomi mais abaixo. Sensor de digital que funciona bem por sinal. Raríssimas vezes ele falhou comigo e a velocidade sempre dentro do OK. Não muito rápido, mas também nada lento. Temos também o conector P2 e o microfone acima e uma entrada micro USB na parte de baixo. Isso mesmo, micro USB, nada de USB-C por aqui. Ainda na parte de baixo do Redmi 5 Plus temos a saída de áudio e o microfone para chamadas, na lateral direita com os botões power e volume bem construídos e firmes. Já na esquerda a bandeja de chips híbrida, ou seja, dois chips nano ou um chip e um cartão microSD. O corpo todo é bem feito, sem rebarbas e passando boa solidez e conforto com os seus 8.1 mm de espessura e 180 gramas de peso. Ah, não posso esquecer de falar também do sensor de infravermelho que fica aqui em cima. Com ele você pode controlar canais de TV e por aí em diante. Por último, mas não menos importante, temos a tela. Agora sim, uma total mudança para os Xiaomi do ano passado. Temos agora uma tela de praticamente 6 polegadas com proporção 18 por 9, ocupando 77,4% do corpo do aparelho. A usabilidade com uma só mão não é das melhores, pelo menos para quem tem mãos pequenas ou medianas. Aprofundando mais sobre a tela do Redmi 5 Plus, temos exatamente 5,99 polegadas em uma dimensão de 18 por 9, ou seja, esse novo padrão de tela mais esticada. A Xiaomi optou por usar aqui uma tela de tecnologia IPS LCD com resolução Full HD Plus uma tela que tem boa fidelidade de cores, contrastes e um branco bem balanceado. Porém, peca um pouco nas áreas pretas, onde fica sempre mais acinzentada. Característica do IPS LCD. O brilho aqui funciona bem também, tanto no mínimo para o uso com pouca luz, como também no máximo para o uso na rua, com aquele solzão de rachar. Já quanto a som, temos um speaker na parte inferior que vai bem em volumes medianos, já nos mais altos perde fidelidade de áudio, ficando distorcido e apelando mais para os agudos. Tem também aquele contra que é facilmente abafado com a mão na posição horizontal, tanto para ver um vídeo como para jogos. Temos versões com 3GB de RAM e 32GB de armazenamento, e 4GB de RAM e 64GB de armazenamento. A segunda versão aqui citada é um pouca coisa mais cara, mas compensa, não só pelo dobro da memória, mas por ter uma fluidez do sistema maior. Este aparelho vem com o processador de 2016, lançado na época em intermediários premium, usado também no ano passado no Redmi 4 Pro, Redmi Note 4X, Mi 5X e Mi 1 na minha opinião, devia ter sido optado por um processador mais recente e assim mais potente, já que este ainda dá conta do recado, mas já em um limite visível, apresentando estar já no seu máximo em jogos mais pesados, como PUBG Mobile, Free Fire, Asphalt Extreme e outros. Claro, baixando um pouco os gráficos, você roda Todos eles sem problema, e para as tarefas diárias como navegação na internet, redes sociais, spotify, youtube e por aí vai ele aguenta tranquilo, mantendo ainda um baixo consumo de bateria. Bateria por sinal é algo que vai me deixar saudade ao testar outro aparelho, já que com seus 4000 mAh de bateria, eu tirava o aparelho das 9 horas e ia para carregar lá pelas 2 da manhã e ainda me restava de 15 a 30%, isso com mais de 7 horas de tela ligada sendo boas horas de Mortal Kombat, YouTube e sempre com o Bluetooth ligado. A Xiaomi, com exceção do Mi 1 traz sempre em seus aparelhos a MIUI, sua interface própria em cima do Android. Temos aqui a MIUI 9.5, a sua última versão, e rodando sobre o Android 7.1.2, com previsão de atualização para o 8. Mesmo sem estar na última versão do Android, a Xiaomi mantém sua interface bem atualizada, mantendo seus recursos próprios e patches de segurança recentes, como destaque da MIUI, gosto de falar do visual Flat, uso de temas para personalização, possibilidade de alterar a posição dos botões virtuais ou até mesmo remover e controlar o aparelho por gestos, como o iPhone X. Temos também um app de segurança, leitor de arquivos bem completo, gravador de áudio e de tela já inclusos, rádio FM, um app para controle remoto que usa sensor de infravermelho no topo do aparelho. Um modo de leitura, onde reduz o uso de luz azul, cansando menos a visão. Possibilidade de clonar aplicativos, permitindo usar dois Telegram, dois WhatsApp, dois Messenger, dois Facebook e por aí vai. Fora o segundo espaço, onde permite criar praticamente um aparelho novo, tudo sem interferir nos seus apps e contas já usadas no smartphone. Neste quesito, temos 12 megapixels na parte traseira com abertura f2.2. Garantindo boa fidelidade de cores e nitidez, isso em excelentes condições de luz. Como a luz mediana já tive um resultado bem abaixo do esperado, e com pouca iluminação o nível de granulação já sobe demais, obtendo um resultado bem fraco. Para vídeos, temos 1080p a 30fps com boa estabilização digital e 4K a 30fps com boa nitidez, mas sem estabilização nenhuma. Na câmera frontal, temos os mesmos 5 megapixels usados desde o Redmi 3 e Note 3, tendo resultados bem inferior ao esperado para um smartphone de 2018. Todo esse conjunto apresentado até aqui, você encontra por aproximadamente 650 reais nas lojas chinesas, podendo contar com 98% de chance de ser taxado de 200 a 320 reais, dependendo do estado do valor do dólar em que você será taxado. Então, na minha opinião, vale muito a pena para quem busca um aparelho com essa tela mais esticada, hardware que não deixa na mão, estabilidade de software, excelente bateria e não esteja esperando incríveis câmeras e um design muito inovador. Claro, você deve lembrar sempre que importando, você abre mão da garantia nacional e fica sujeito à importação de peças para reposição, como se por acaso vir a quebrar uma tela, em alguma queda, ou porventura vir a molhar, já que o Redmi 5 Plus não conta com resistência à água. Mas por outro lado, não temos como desconsiderar o fato de que nesse preço aqui no Brasil, você não encontrará um conjunto com essas características. Então, fica por você pôr na balança os prós e contras aqui apresentados. E se vir a optar por pegar o aparelho, na descrição tem link da loja chinesa que me enviou esta unidade para testes. E comprando por lá, você me ajuda a manter o canal sempre com vídeos novos. Por agora é isso, pessoal. Se ficou alguma dúvida ou sugestão, manda lá nos comentários. E é claro, se você ainda não é inscrito, já aproveita para se inscrever e deixar aquele like.